E aí galera do YouTube, Kira falando, e esse é o 11º episódio da minha série de Technical Pack. Eu estava aqui minerando um pouco, galera, só pra mesmo configurar os Logistic Pipes. Então, eu já peguei alguns minérios, mas eu parei por aqui porque eu encontrei um pouquinho de diamante aqui. E, opa, eu acho que eu deveria fazer uma coisa antes de pegar esse diamante, galera. Já que eu tô encontrando esse pouco de lápis lazuli aqui, seria interessante eu fazer uma picareta do Tinker Construct e tentar colocar fortuna nela. O problema é que precisa de muito, e como eu já vi lá, já tava vendo isso, quanto que a gente vai precisar, não vai ser o suficiente. Outra coisa que eu fiz lá na indústria, galera, foi tirar aquele Logistic Pipe do Pulverizer, e eu coloquei ele na SEG Mill. Porque lá a gente vai ter muito mais vantagem, porque a gente pode ganhar muito mais coisa utilizando lá. Beleza, nós pegamos 7 diamantes. Ótimo, então eu quero... Cadê o Ender? Ah, o Ender pode dar na minha mão. Eu vou colocar os diamantes, isso aqui, que eu não tenho lugar ainda. O Cooper, eu já configurei ele pra ir pra SEG 1000. Por que que não tá saindo? Ah, o Chunk tá descarregado lá. Ok, eu ainda não tenho o Chunk Loader. Só o Chunk eu ainda não... arrumei certinho pra onde ele tem que ir. Beleza, então vai ficar isso aí tudo. Eu preciso colocar um Chunk Loader lá hoje ainda. Osmium já peguei pra configurar. Tim também. Esse aqui é Perdiote, eu acho. Não importa agora. O que, que é isso? Ele é Osmium? É, mais Osmium. Esse aqui vem comigo. Caraca, sempre os mesmos minérios aqui. Ali tem alumínio ali na frente. Só que alumínio não vai pra esse local, né? Ok, aqui temos uma coisa diferente. Silver. Beleza. E vamos ver o silver. O silver, se ele for para Pulverize, ele tem 10% de chance de tirar lead. Se ele for no SEG 1000, ele tem 10% de chance de tirar lead do Industrial Craft. Então esse a gente vai ver. Temos lead aqui em cima. Acho que por agora não me interessa tanta coisa assim não, hein. Só ouro aqui também. Esse esqueleto acho que pode me matar. Vem cá. Beleza. Todos os minérios agora que são iguais. Então vamos voltar e trabalhar, né? Ok, galera, cheguei em casa aqui agora. E agora eu vou fazer as configurações aqui. Deixa eu só mostrar como é que eu fiz, galera. Eu passei esses tubos aqui, uma mistura de tubos de pedra com tubo de ouro para dar uma acelerada. Coloquei aqui, lá tá descendo para a parte normal. Aqui na fornalha e aqui no SEG 1000. Beleza, deixa eu tentar sair daqui. Beleza. Então agora o que, que eu vou fazer? Aqui na verdade, é, aqui mesmo. O ouro, vamos ver quais vão ser as vantagens dele, né? Onde vai ter mais vantagem? No Pulverizer, chance de tirar Hit Lag 75% utilizando... Ah, ok, não é isso aqui não. SEG 1000 ele pode tirar Cooper. Quero saber no Pulverizer. Pulverizer não tem chance de tirar nada. Então vamos colocar minério de ouro pra cá. Agora o Silver. Silver no Pulverizer tem chance de tirar, tem 10% de chance de tirar lead. E aqui também tem aqueles 10% de tirar lead. Então o Silver pode vir pra cá, sem problemas. Já o lead Pulverizer, 10% de tirar Silver. 10%, a mesma coisa. Ok, então acho que aqui também é um bom local pro lead. E agora o Tin. Por sua vez, acho que o Tin também é bom ficar por aqui. 10% de tirar ferro. E aqui tem... Na verdade, não, hein? Ele não tem chance de tirar ferro. Então, o melhor local pra ele seria... aqui no Pulverizer. Mas como é que a gente vai fazer aqui? Aqui, provavelmente, vocês devem ter percebido, mas a gente não precisa de um... Acho que não precisa, né? De um tubo. Pra retirá-lo. Ou precisa? Acho que sim, né? Então, na verdade, galera, por enquanto...
Eu vou deixar normal ali no SegMill. Aí mais pra frente, como eu vou fazer isso aqui utilizando outras coisas, eu troco. Eu tirei o lead agora, né? Beleza, mas agora eu vou precisar dos pós. Então eu vou colocar tudo aqui dentro. Depois de um tempo ele vai mandar certinho. Ok, então. Eu percebi também que isso aqui, galera, não tá no sistema. É outro probleminha. Eu encontrei mais Essence Berry. Na verdade, falta só dois pra fazer mais uma daquela parte lá. Ok. Galera, o que eu queria fazer pra esse episódio... A gente vai gastar muita energia. Ó, temos 20 diamantes. Mas vai ser extremamente necessário pra depois a gente conseguir economizar itens. Ele é do mod Buildcraft. Nós vamos precisar de uma mesa de montagem. Ela precisa de uma engrenagem de diamantes, 6 obsidianas e uma redstone. Só não contava com a engrenagem de ouro. Beleza. Aqui provavelmente tem madeira. Ok. Agora é só fazer assim, fazer a engrenagem de madeira. Agora pedregulho. Ferro. Ouro e diamante. É bem caro isso aqui, né? Então agora podemos fazer a mesa de montagem. Ok. Galera, isso aqui eu vou deixar aonde? Não sei ainda. Beleza, mais um pouco de experiência aqui. Não. Aqui, galera, vocês podem ver que já encheu isso aqui. Tá quase enchendo isso aqui. Eu tenho que ficar de olho nisso. E aqui tem pouco ainda, porque eu não passo aqui direto, né? Eu vou colocar isso aqui bem próximo aqui, galera. Isso aqui eu acho que nem tem necessidade mais de ficar aqui, então eu vou retirar, né? É, eu posso tirar, eu posso manter aqui. Na verdade, eu vou retirar assim. Vou colocar aqui dentro do sistema. Eu sei que ele não vai levar pra lugar nenhum alguma das coisas ali, mas eu vou colocar. Beleza, então eu vou colocar essa mesa de montagem aqui. Como vocês podem ver, ele tem essa interface. Tem aqui quantos mega Minecraft Joules por tick que ele usa, quanto é armazenado e quanto é necessário para cumprir alguma coisa que tiver aqui dentro. Mas beleza, e agora como passar energia para isso? Eu não sei a receita certinho. Na verdade, eu tô fazendo tudo errado. Nós vamos precisar de lasers. E é quase isso. Aqui e aqui. Eu quero já fazer 3 de uma vez. A gente pode fazer quantos a gente quiser, né? Mas isso vai requerer uma energia gigantesca. Então eu não vou fazer tanto assim. Vou fazer só esses 3 mesmo. Ok. Agora eu vou pedir aqui também mais Universal Cables. Onde vem esses 9 que tem? Beleza. Agora, isso aqui, galera, simplesmente ele pode pegar... Ele é do Buildcraft, ele usa Minecraft Joules, mas a gente tem o Universal Cable, ele faz a própria transferência. Aqui ele não tem interface, já tem o tanto de energia suficiente dentro dele, que ele vai mandar pra cá. Beleza, agora o que, que a gente vai fazer? E pra que, que eu tô fazendo isso? Direto, galera, a gente tá fazendo Base Logistic Pipe. E a gente gasta muito ouro e muito ferro fazendo. A gente pode simplesmente fazer um chipset redstone e ouro, que é muito mais simples. Aqui não está mostrando a receita, mas deixa eu dar uma olhada se aqui tem. Ok, mas eu acho que eu sei a receita. E outra coisa que a gente vai precisar é uma... Eu acho que é mais fácil procurar por Logistic Crafting Table, mas ela não tem nada a ver com o chipset. Beleza, pelo menos isso. Então vamos ver se a gente sabe como fazer um chipset de ouro. Vou pedir aqui bastante ouro. Ok. Eu acho, galera, que a gente precisa colocar uma barra de ouro e uma de redstone. Beleza, a gente tem essas duas escolhas aqui. A gente pode dizer chipset redstone, que só vai gastar o redstone. E o chipset de redstone e ouro, que vai gastar o ouro e o redstone. Então eu vou clicar aqui no chipset redstone e ouro. Tá pegando bastante energia aqui, né? Beleza, mas tá aguentando, então eu vou colocar um output um pouquinho maior, metade do que ele recebe. Vai demorar um pouco no momento, né? A gente vai precisar de 40 mil Minecraft Joules para criar um desses. Mas assim, tá segurando muito bem. Será que se a gente colocar 10 mil? Eu acho que vai mandar diretamente, hein? Ok, a alimentação acho que não tá mudando nada aqui, então eu vou manter em 4 mil.
Isso, galera, assim que terminar de fazer o item, opa, fazer o item, ele vai mandar para o inventário que estiver mais próximo ou simplesmente jogar no chão. Então, por enquanto, eu vou deixar um baú do lado dele. Ó, que ele ainda tá tentando criar aqui. Eu vou colocar aqui mais dois de cada. Ou até. Beleza. Para ele criar só redstone, chipset redstone ouro. Agora eu quero prover isso aqui para o sistema também, tudo que tiver aqui dentro. Isso é bem simples, a gente pode utilizar um provider simples. Ok, a gente só precisa achar onde tem um base logic pipe. Ó, quase aqui do lado. Beleza, tá bem próximo aqui, então não vai ser necessário a gente colocar tanta coisa assim não. Olha aqui, é só a gente descer aqui. O problema é que vai conectar. Tentar conectar com aquele fio ali. Eu tenho medo que isso possa estar passando alguma coisa. Então eu vou fazer por aqui. Eu acho mais simples. Então, no caso. Ok. Então. É, chegar aqui faz uma curvinha. Ou então pode até passar por baixo. Beleza. Deixa eu só desligar a música. Ou baixar um pouco, né? Ok. Então agora eu vou precisar aqui. É simplesmente dos meus providers logic pipe. E opa, não sei nem pra que que eu saí. Vamos precisar de tubo de transporte de pedra. Vou pegar 20 aqui. Beleza. Então agora isso é simplesmente descer aqui onde tem um logic pipe, que a gente pode fazer a interseção. E que vai demorar bastante para passar, né? Será que compensa de fazer tubo? Ah, não vou fazer tubo de ouro não, galera. Por mais que vá demorar um pouquinho mais para até chegar lá em cima, eu acho desnecessário. Então vou colocar provider logic pipe aqui embaixo. Vai prover tudo, não vou fazer nenhuma configuração a mais ali. E agora ligar tubos de pedra aqui. Vamos ver se a distância tá boa para ligar. Beleza, tá boa. Tudo ficou verdinho. Então isso aqui a gente não necessita de manter aberto. Ok. Tampadinho. Beleza. Ok, ele tá passando ali por baixo. E beleza, já temos um chipset de redstone. E ouro, ele vai criar esses outros aí. Não tá nem consumindo a energia. E se a gente chegar aqui no sistema, ele provavelmente vai estar provendo ao sistema isso. Deixa eu só encontrar aqui onde ele tá. Não tô vendo. Beleza, chipset de redstone e ouro. Ótimo. Então assim fica bem mais fácil fazer os logic pipe. Agora, galera, eu quero começar com. Primeiramente, deixa eu só dar mais uma olhada nisso. Eu tô preocupado que isso aqui tá quase enchendo, galera. Então eu deveria fazer mais um upgrade para aquilo ali antes. Então eu vou fazer o seguinte. Vou fazer esse upgrade. Vou pegar aqui tudo isso aqui. Isso aqui também. Não sei por que que eu tô pegando isso. Ok. O que mais a gente vai precisar? Não sei. É slot upgrade, beleza. Então a gente pode mandar para estrutura, para essa estrutura aqui agora. Então a gente vai precisar de ferro. Vou fazer logo com os dois. Beleza. Então a gente vai precisar de cercas primeiramente. Ok, a gente deveria ter feito um pouquinho mais, hein? É, já aproveita e tira aqui tudo. Beleza. Agora eu quero fazer dois Extrusural Mark II. Esses upgrades aqui para melhorar a estrutura dele. Porque é o que eu quero fazer. Storage Upgrade. Para isso a gente vai precisar de um Better Barrel. E dois pistões. Ok, redstone a gente tem no inventário. Pedregulho também. Ótimo. Então. Ah, ok. Ferro não tem. Vão ser quatro pistões no total. Ok, agora eu tenho que fazer um Better Barrel. Para isso a gente vai precisar fazer baú. Só dois que eu quero.
E agora também Lages. Fica aqui. E precisamos de dois Better Barrel. Beleza, agora. Vamos ver aqui. Ok, é em volta. Vou pegar os pistões e colocar aqui. Vamos fazer storage upgrade. Vamos ver se esse aqui vai funcionar. Então vamos melhorar a estrutura aqui, né? Pra dar. Deixa eu separar isso aqui pra não dar problema. Beleza, melhorou aqui a estrutura. E vamos colocar aqui. Melhorar essa estrutura também. Agora eu quero colocar o storage upgrade. Beleza, deu certo. Aqui ainda tem duas modificações e aqui tem uma ainda. Então quer dizer que isso aqui a gente pode colocar mais um pouco ainda. Na verdade, a gente poderia utilizar só um barril e fazer todos os upgrades nele. É, seria interessante, mas por enquanto vamos fazer dessa forma. Agora cabe muito mais itens. Beleza, já que a gente não vai ter problema com isso agora, eu quero fazer aqui então uma área para craftamento automático. Então é aí que eu vou precisar de Logistic Crafting Table. Vamos precisar de algumas engrenagens de pedra. Eu vou começar com quatro. Fazer quatro desses. Beleza. Então a gente vai utilizar bastante madeira. Ok, madeira a gente não tem tanto assim. Eu vou utilizar dessa aqui, mas eu não queria. Ok, vamos fazer quatro dessa aqui então. Quatro baús. Beleza? Quatro crafting tables. Caraca, confusão. E agora precisamos de madeira e engrenagem de pedra. Quatro delas. Três, quatro. Faltou só uma ali, mas a gente resolve. Beleza. Como é que faz aqui? Não vai querer fazer. Nós vamos precisar de fazer de madeira primeiro. A gente vai perdendo muito tempo com isso aqui, galera. Por isso que eu quero automatizar essas coisas. Pra gente não ficar perdendo todo esse tempo só pra criar uma coisinha tão simples assim. Beleza? Então agora eu vou poder fazer os Logistic Crafting Table. Antes funcionava, galera, utilizar as mesas de trabalho do BuildCraft pra fazer o sistema de logística automático. O sistema de craftamento automático. Mas agora eu acho que ainda funciona, mas demora muito o Automated Crafting Table. Então agora o que que a gente vai precisar? Logistic Request Provider Crafting. Precisar de mais engrenagens de pedra e redstone. Mais quatro de cada um desses, né? E um Basic Logistic Pipe, é claro. Tudo aqui é a básico logística. Beleza? Então vamos precisar de quatro. Fazer isso aqui mais rápido clicando aqui. Beleza? Agora eu quero fazer o craft, certo? Faz quatro aí pra mim. Beleza. E o que que são as primeiras coisas que eu vou ensinar pra ele? Só verificar uma coisinha bem rápido aqui, galera. Que isso aqui ainda tá montando. Montando a última. Mas, beleza. Não tá gastando tanta energia assim. E como eu tô vendo que tá mantendo ali, quem sabe eu até deixo ligado sim aquilo ali. Beleza? Então eu vou colocar agora. Preciso ligar o Craft Logistic Pipe na frente. Eu acho que aqui ficou muito perto aqui da saída. Vou colocar para esse lado daqui por enquanto. Depois eu modifico. Ok. Ficou meio estranho. Aqui, galera, tem a parte do input que tem lá dentro. O que que a gente pode colocar no satélite? Que tem alguns itens que não se juntam. Então a gente precisa de colocar em outra área, mandando para o satélite. Aqui a gente pode abrir o inventário aqui. A gente pode importar o que está lá dentro, o que que vai sair. E as prioridades aqui, o satélite se liga ou não e qual vai ser o número dele. Beleza? Então o que que eu vou ensinar? Primeiramente, madeira de carvalho. Se faz tábua de carvalho. É uma coisa que tem que ensinar de qualquer forma que a gente vai estar utilizando. Então a gente dá aqui um import, ele vai saber fazer isso, mas ainda não está ligado no sistema, só lembrando isso. Aqui, galera, a gente vai ensinar que tábua de carvalho ele faz graveto. Dá um import, beleza. Já aqui, que a gente pode ensinar para fazer o Basic Logistic Pipe. Agora a gente vai utilizar chipset redstone ouro. Ok, então a gente tem que ensinar a fazer tocha de redstone. Colocando uma tocha de redstone em cima de um graveto, a gente faz. Ok, colocando a redstone em cima do graveto, a gente faz tocha de redstone. Beleza, e essa aqui, o que que a gente pode fazer?
A gente vai querer criar isso. Então a gente vai precisar de engrenagem de pedra. Ok, então eu vou ensinar a fazer engrenagem de madeira. E vou fazer o seguinte, eu já vou ligar isso aqui no nosso sistema, galera. Eu vou puxar ele até aqui assim. Porque aí fica bem mais simples a gente fazer qualquer coisa. Beleza? A gente tá aqui atrás dos barris. Ok, então andando mais um pouquinho aqui pro canto, provavelmente aqui vai passar alguns tubos de logística. Aqui pra baixo. Beleza, logo aqui. Chegando aqui, a gente pode simplesmente ligar e a gente vai poder fazer nossas primeiras coisas aqui. Então aqui vai ter um cano de logística, outro cano de logística. Por enquanto eu vou colocar esse aqui só pra a gente poder conectar com o sistema. Agora deixa eu ver até onde ele tem que. É, aqui embaixo. E acabou meus tubos? Eu acho que eu tenho mais aqui, tá bem simples de pegar aqui. Então vamos por aqui mesmo. Indústria, tubo de transporte de pedra. Beleza, é aqui. Certinho. E eu quero que quando ele chegar aqui, ele desça. Vamos ver se não tá muito longe pra ele se conectar certinho. Não está muito longe, vocês viram que ligou ali. Então agora se a gente vir aqui no Request Logistic Pipe, a gente pode clicar aqui em Craft ou Supply é para os que tem aqui, os que a gente já tem nos baús. O bot é todos os dois. E o craft sozinho esse aqui. Então a gente vai pedir aqui 20 engrenagens de madeira. Deixa ele criar. Ele vai mandar todos os itens aqui pra dentro. Vocês vão ver aqui. Beleza? Tá mandando, tá fazendo muita coisa. Olha só. Beleza, então provavelmente ele já terminou e já mandou ali pra dentro. Vamos dar uma olhada. Certinho. Então agora a gente vai precisar de mais uma coisinha. Aqui no balde doce a gente tem dois providers de pipe, certinho. Foi por isso que eu falei que a gente teria que manter isso aqui, galera. O que que eu vou fazer? Aqui eu vou quebrar. E primeiramente eu vou prover isso aqui para o sistema. Ele está se conectando, certo? Beleza. Então, para prover o pedregulho e o netherrack para o sistema, porque isso a gente vai precisar. Provendo isso, a gente tem pedra. Mas, galera, esse episódio ele vai ficando por aqui. Ele já está ficando grande demais. No próximo episódio, a gente termina, né? Não começa. A gente termina de montar esse sistema de crafting automático do Logistic Pipes. Se você gostou, deixe seu like, favorito. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva. E até o próximo episódio, galera.